gente, meu nome é Valentina Chius, bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje vai ser um pouquinho diferente. Bom, caso você não saiba, eu tô no Canadá, vim fazer um intercâmbio aqui só de 2 semanas. E eu conheci várias pessoas incríveis aqui. E hoje a gente vai fazer meio que um desafio Masterchef. Bom, caso vocês não conheçam, eu tô hoje com o Jeff e ele vai fazer uma batalha comigo. E duas pessoas muito especiais vão provar, que vai ser o Leon e a Nilce do canal Cadê a Chave, que com certeza vocês já conhecem. E bom, vai ser super legal, eles têm meio que uma caixa misteriosa, a gente vai ter que fazer 2 pratos e eles vão provar e julgar. Então, eu tô um pouco nervosa, mas acho que vai ser bem legal. Então vem comigo, que a gente vai começar a batalha agora. Eu vou contar agora um pouquinho mais sobre o meu competidor, que vai ser o Jeff. Ele tem um canal aqui no YouTube, ele é um super chefe, que ele faz altos pratos, então vai ser super divertido. E é isso. Tem aqui a nossa super produção preparou, então vamos lá. Oh my gosh. Oh my gosh. That's like everything. Why is there... Okay, so cocoa powder. It's cocoa powder. Coconut flour. All right. Tem farinha, macarrão. Mushrooms, great. Onions, garlic. What does she want us to do with this? All right, let's make a dish. Que bom. Oh, that's baking powder. Okay, and then there's tomatoes. Excellent. Basil, fresh basil. This is great. Queijo. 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 O Leon não pode com queijo. Sorry, no. Sorry. I'm gonna make my extra queijo. Okay. Extra queijo. Mas eu posso com queijo. A gente abriu a caixa agora e tem várias coisas tipo bem aleatórias e vamos ver o que vai acontecer. E é isso. Vamos lá. Like, oh, let's go. Okay. First pick. Okay. Rock, paper, scissors. Oh, easy, too easy. You can go. Oh, thank you! Gentlemen's rules. Yeah. Yes. I want the salmon. Oh, of course. Of course, take a salmon. Well, then there's not a lot of protein left. I'm taking tofu. Nuts. Oh. This is how you beat a Brazilian in the cooking competition. You take away the... Don't worry, I'll share some. Okay? Oh, I'll thank you. Some. I love you. I'll take you. The onion, yes. I want everything. I'll take the portobello. Okay. I'll share the sauce. I'm a gentleman. I know you're not gonna share anything you took, but I will. I will. Okay, I'm, okay. I'm gonna get it. All right. Your turn. Oh, my turn? You took the shard? Okay. Aromatics. Checkmate. I got garlic and I have garlic and onion. It's over, all right? Brazilians, you guys like onions and garlic. I got both. I want this one. Oh my goodness, she's going for something really, really, really gourmet. Oh, yeah. Sure. Yeah. Just so best. Gotta take away any advantage she has. Alright, we can share the bread. We'll share the bread. The bread. We'll share the bread. We'll share the bread. Okay. Vamos lá. Vamos. Fofinho. Fofinho, que isso? I don't know what you're making. You're scaring me. Like that's a difficult combination. Yeah. Yeah, okay. Let's see what happens. Então, começando agora, temos 1 hora pro desafio. Whoa! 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 Não sei o que eu vou fazer. I'm gonna win. No, you're not. Oh wow. Sorry, my hand's in your way. God damn it, Jeff. What? My hands are in your way? Oh, my hands are in your way? My hands are in your way? Meu cogumelo no chão! Ah, não, I can give you a portobello. Valentina não está concentrada. O cogumelo está fugindo de Valentina. I think I'm gonna just be nice and just give you an onion. It's not all hostile here, okay? It's not just competition. Ou pode ser uma competição, porque o Jeff sabe que a gente tem coração mole. Então ele pode estar fazendo isso só para seduzir o juiz. 100%. I don't know what that means, but 100%. O Jeff conhece o nosso gosto, porque ele cozinha pra gente já há algum tempo. Então ele pode estar ali se aproveitando de alguns conhecimentos. Eu vi que ele escolheu o tofu. You could be having pork chop, steak, turkey, whatever. No, but Leon is like, I'm a pescatarian. Acabou de perder o ponto. A Valentina, porém, nunca cozinhou pra gente, nunca não conhece o nosso paladar, mas pegou o prato preferido do Leon, então... Ah, aqui é conexão de mente com o jurado, sabe como é, essas coisas acontecem. Pode ser que alguém leve vantagem. Posso pegar um? Just one? Okay. Just one, okay. I'll take a mushroom. Okay. I stole 1 mushroom. Come here. This is gonna be my garnish. You watch. O bonito é ver a solidariedade entre os desafiantes. O prato é bonito também. Surge do nada, pensa com um café assim. Nespresso, patrocina aqui o canal da Valentina.
qual é o nome desse molho em inglês? Worcestershire. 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 Até um sanduíche, isso. Nossa responsável por abanar o alarme. O alarme de incêndio. Falta um minuto pro tempo acabar e eles ainda estão preparando ali. Vamos pra contagem regressiva daqui a pouquinho. Dez. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco. Quatro. 3, 2, 1, acabou! Hands up, hands up! Hora da verdade. Hora da verdade. Tô com fome. Eu também. Fome é um ótimo ingrediente. Eu vou incorporar aqui o Gordon Ramsay, tá? Ah, não. Na minha capacidade de julgamento. Chef, eu sou a Paola? Tofu steak with portobello mushroom. Ok. E vegan bolognese. Muito obrigado. Mas por que eu fico com o do Jeff? Porque você tem que comer o ruim primeiro, pra depois comer o bom. Ah, não. Ele não tá entendendo isso, que você pode dizer, demais, tá? Eu sou sortuda demais. Mas vamos ouvir aqui a explicação do prato, Valentina. Tá, é um papiote de salmão com cogumelo, tomate, aspargos e farofinha de castanha e um risoto de cogumelo. Cara, ela fez isso em meia hora, mas tudo bem. É, eu... Sempre quando eu cozinho alguma coisa, nunca tem mais de 3 ingredientes. Então eu tô impressionado aqui, tá? Jeff. Alright. Explain your dish. Explain my dish. Yeah. Chef, this is a tofu steak cutlet with vegan bolognese, served with a side of roasted red peppers. Ah, o Jeff é mais dos meus, tá? 3 ingredientes, tá? Let's go. Okay, vamos we lá. Must get out soon then. Let's just look like we're like scared. Yeah. Vamos lá, primeiro, Nils. Vamos lá. Vamos começar com o do Jeff, tá? Porque aquele lá tem mais chance de ser melhor. Wow! Aqui... Savage! Não, mas não só isso. É o seguinte, tinha que ser um teste às cegas. Porque agora eu sei que é o do Jeff, eu já tô predisposto, entendeu? A não gostar muito desse aqui. Não fala assim, por favor. Brincadeira. Olha, a apresentação. Vamos lá. A apresentação tá bonita. Tá bonito. Eu gostei. Também. Que elas não sabemos tudo de apresentação de prato, né? É. Ele colocou... Tá mais bonito que o salmão que a gente faz em casa. Não, ele colocou um treco aqui no meio e dois trecos de cada canto. Essa é a minha explicação, tá? É simétrico e colorido. Exatamente. Então, vamos lá. Pega o pimentão aí que eu vou pegar esse treco do meio aqui. Mas acho que tem que comer uma garfada perfeita, entendeu? Você tem que comer um pouquinho de tudo. Ah, tem um tofu aqui embaixo. Ok, let's go. Pode? Tá, pode. É muito grande aqui. Eu vou provar, tá? Tá. Eu cortei a guarnição, desculpa. Na guarnição se come. Ó. Vamos comer. Tofu com molho de tomate. E com o gostinho da cebola deu pra sentir. Agora eu vou provar o cogumelo. Nossa, junto cogumelo com tudo também. O cogumelo é a melhor parte do prato. Nós estamos com muita fome. Ficou bom. Eu gostei da textura. Talvez o tofu tenha ficado um pouquinho salgado. Vamos lá. A explicação. A parte principal ficou boa. Tá? A guarnição, que é o cogumelo... Ficou melhor. Ele colocou alguma coisa que ficou com gosto de queimadinho. Quando você combina os dois, não funciona. É porque queimaram mesmo, teve incêndio no apartamento. Mas ficou muito bom. Eu gostei do Jeff porque ele assumiu o desafio. Porque é muito difícil fazer coisa com tofu. Uhum. Porque é muito difícil dar gosto no tofu. E o que ele fez? Ele jogou molho de tomate com cebola. Ficou muito bom, muito bom. Ok, vamos agora para o julgamento do prato da Valentina. Que é a dona do canal, então assim, muito obrigado por convidar a gente, viu, Valentina? Isso te traz uma vantagem enorme. Não, mas deixa eu falar a minha opinião sincera. Não, eu devo dar depois, não, que calma. Os dois. Não, eu só preliminar, então. Tá bom. É um prato, assim, eu daria um 8, tá? Mas como ele colocou a dificuldade de fazer a coisa com tofu, que é mais difícil, eu vou dar um 9. Mas como é o Jeff, eu vou baixar pra um 7. É, então, pode pegar o próximo agora. Ok, limpa o paladar aí. Tá. Love you too, é água, tá? Não beba. Se beber, não dirija. Ok.
Apresentação. Vamos lá. Não note que nada aqui é desperdício. Não. Não temos uma guarnição desperdiçável. Não, não tem. O que é uma vantagem, porque eu gostei muito do cogumelo, eu achei que ele ficou desprezado ali no prato do Jeff. É, exatamente. O cogumelo... Um dos problemas do prato do Jeff é que o cogumelo não bateu direito com o tofu e o molho de tomate. Por quê? Eu acho que bateu. Não, quando você pegou os dois juntos de uma vez só, o cogumelo tinha um gostinho de queimar. Ah, é, queimou, tá certo. Vamos lá para o prato da Valentina. Vamos lá para o prato da Valentina. Ok, vamos lá. Eu, de uma vez tudo ou um pedacinho de cada? Eu nunca sei fazer isso. Eu vou pegar primeiro o salmão, depois eu vou provar o salmão com o risoto. A gente demorou um pouco pra comer, só o risoto esfriou. Mas aí a culpa é nossa. Ponto, tira ponto da gente. Ficou bom. Alguém come salmão todo dia? Porque salmão é o peixe da terra aqui, tá? Se procurar, você acha barato. É, isso é muito bom. Nossa. Eu vou comer um pouquinho mais só pra ter certeza. Achei inventivo. Sim. Eu tava doida pra usar essa palavra. Eu vou pegar agora o risoto, tá? O risoto que deu aquela endurecidinha porque esfriou, porque a gente demorou pra começar. Aí, produção. O aspargo tá no ponto certo. Não está cru, mas tá bem cozido. Caramba, ficou muito bom. Então, a gente tá num dilema aqui agora, porque a gente tem a escolha entre a dona do canal e o sujeito que cozinha pra gente toda semana. É. Com quem que você quer comprar? Com quem? Vamos lá. Ou o Jeff ou a Valentina. A Valentina chamou a gente pra cá a primeira vez. É meio feio ficar, né, fazer, não dar ponto pra ela. É dona do canal. Me racha a cara de vergonha. Mas o Jeff pode envenenar a gente no fim de semana, porque ele cozinha pra gente toda semana. Se você não sabe, tem ali no canal Coisa da Cadeia Chave o Free Food. Porém, o Jeff conheceu a namorada dele, que é brasileira. Por nosso intermédio. O nosso intermédio. Então, então ele tem uma dívida bravo. Com a gente. É. Então ele não pode nunca ficar então, bravo. Então quem ganhou foi a Valentina. Então a Valentina, parabéns. We're on the same side! Valentina, nossa, eu tô aliviada, meu coração tá leve. Não, agora parabéns. Tô aliviada. Obrigada. Foi? Obrigada pra mim, já. Ah, não, parabéns. Peraí, eu não consigo. Foi muito bom. Mas lembra que foi a gente que te apresentou a Carol. Ok, tá bom, yeah, yeah, né? Yeah. Ok, não esquece. É, eu queria dar os parabéns pros dois participantes. Sim. Aí, porque a competição foi acirrada. Eles realmente deram o melhor de si, não é mesmo? Ainda tem o que aprender com talento superior, mas tudo bem. É, mas no final, só um pôde chegar à frente. E a gente escolheu pelo critério de afinidade, óbvio. Afinal de contas, você já ganhou uma namorada. Uhum. Yeah, yeah. A gente nunca fez isso pela Valentina. Sim. Então... A gente pode fazer também, tá? Eu acho mesmo. Então... Eu acho que é isso. Deixa a Valentina agora assumir o canal dela. Obrigada. Por favor, eu vou passar pra dona aqui. Bom, gente, foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like, se inscrever aqui no meu canal. No canal deles também, no canal do Jeff também. E é isso, gente. Obrigada por terem vindo, por terem comido a nossa comida. Nossa, de nada. Disponha sempre. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau. Eu vou continuar aqui, viu? Tenho certeza aqui da nossa decisão.